Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos diretamente do Mato Grosso. Essa dupla pela segunda vez em Douradina, também fazendo sua passagem aqui pela região noroeste do Paraná. Já esteve em várias cidades, Thales Henrique e Rafael. Já acolhido por todos e acolhendo a todos também nesta noite. Sintam-se à vontade. Fiquem à vontade neste momento aqui na Lanchonete Cowboy, Pastelaria e Lanchonete Milênio. A cobertura também da Celt Vídeos, DJ Wagner presente neste evento. Agradecemos ao apoio de todos que trouxeram esse show. Eu quero dizer a todos os pais, desde já, desejando uma boa noite e que esse dia de amanhã seja um dia repleto de muita paz, de muito amor. E que nesse momento, que o Papai do Céu abençoe este instante. Que possamos fazer amizades nessa noite. E que esse show seja de marcar para sempre este dia. Hoje, a Sete Vídeos, com vocês, a dupla Thales Henrique e Rafael, aqui em Douradina. Já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar nessa gata. Me liga mais tarde, vem balada, quero te conhecer. Dá uma mudada, dançar, pular, até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, vem balada, quero te conhecer. Dá uma mudada, dançar, pular. Hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Thales Henrique, você tchê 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 tchê. O Rafael, você
Jesus.